E aí, pessoal, beleza? RJ na área, trazendo aí mais um vídeo pra vocês. Mais um vídeo da série Unboxing. Mais um produto do Shopee aqui pra vocês, né? Essa vez comprei 10 lâmpadas, isso mesmo, 10 lâmpadas de LED, né? E vamos abrir aqui pra ver se tá tudo em ordem, né? Roda a vinheta! Beleza, então aqui comprei 10 lâmpadas de LED aqui de 15 watts, né? Lá pelo Shopee. Aqui na cidade estava R$16 cada um, né? R$16 cada um, né? E pelo Shopee eu comprei por R$9,90 cada uma, né? R$99 10 lâmpadas, com frete grátis, né? E 5 dias já chegou aqui na minha casa, aqui eu encomendo, né? Então vamos abrir aqui para ver se veio tudo legal, né? Também vou testar uma por uma para ver, geralmente o pessoal fala, ah, depois não funciona e tal. Então vamos lá. Vamos abrir aqui para ver se veio tudo em ordem, né? Eu comprei da marca Avante, né? Mas não era garantia que vinha dessa marca. Talvez venha outro modelo, mas ele garante que é a mesma qualidade, né? Vamos ver. Veio uma caixa bem embalada, né? Aqui. É, não veio a marca Avante, mas veio da Eugin. Também é uma marca muito boa, né? A Eugin também é uma marca muito boa. E se eu não me engano, acho que é o mesmo fabricante, né, dessas marcas aí. Então tá aqui a caixa fechada. 15 watts, 15 watts com 10 unidades. Aqui também é prova pro vendedor, se tiver com algum problema, não, tem um vídeo gravado aqui, ao vivo, abrindo aqui, né? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 lâmpadas. Eugin, 15 watts, 1350 lumens. Equivalência de uma lâmpada antiga aí de 90 watts, mais ou menos, né? Então, tá aqui. Vou abrir para ver se realmente é boa, né? Ah, muito boa, excelente qualidade. Eugin é uma marca bastante conhecida, né? Tanto do ramo da informática, da eletrônica, de modo geral, né? Então, veio a Avante que eu tinha escolhido, mas veio a Eugin, né? Mas já constava no anúncio que poderia vir em qualquer uma dessas marcas, né? Então, a gente vem, está tudo legal, agora eu vou testar uma por uma para ver se tá todas funcionando, né? Vamos lá, então. Fazendo o teste aqui rapidinho, né? Bem forte. Está ok. Está ok. A empresa manda aquela garantia, né? Se você precisar trocar, eles trocam, né? Mas é meio burocrático, né? Quer dizer, é chato, né? Você tem que postar no correio. Aí, todas funcionando, 10 lâmpadas aí por aproximadamente R$ 9,99 cada uma, né? Então, 10 lâmpadas, R$ 100, R$ 99
Valeu muito a pena. Economizei R$ 60 aqui só nessas lâmpadas, né? Às vezes as pessoas falam pra você valorizar o comércio local e tal, mas pô, os caras roubam demais, né? Quer dizer, eles querem lucrar muito, né? Imagina esse vendedor aqui, né? Esse vendedor já deve estar ganhando, né? Pelo menos uns 50% em cima disso. Aí o cara quer ganhar uns 200, né? É complicado. Então fica aí mais uma a compra bem sucedida da Shopee. Recomendo a todos aí. Não esqueça de deixar o like aí, se inscrever no canal, hein? Valeu! Todas testadas aí, todas funcionando perfeitamente.